Olá pessoal, eu tô aqui no agriturismo, eu fui pra praia, saí da praia e vim aqui pro agriturismo, né, que é perto, né, da praia. Esse agriturismo é em montanha, eu vou mostrar a vocês a paisagem maravilhosa desse agriturismo. Ele fica na Sicília, então eu vou mostrar aqui a vocês, vamos lá. Esse agriturismo, gente, ele fica na Sicília, né? Mais ou menos perto de Messina. Eu vou mostrar a vocês. Estamos no verão, então tá fazendo muito calor, né? Então vou mostrar a vocês esse panorama maravilhoso aqui desse agriturismo. Vou mostrar aqui um pouquinho a vocês. Ele é muito grande. Tem a parte do restaurante, tem a parte do hotel. Vamos lá. Aqui tem um parquinho. Minha filha tá ali brincando com a amiguinha dela. Muito tranquilo. Vou mostrar aqui a vocês mais um pouquinho a parte aqui do parque. Vamos lá. É, para passar, gente, o final de semana aqui tem a dormida, né? O almoço, a janta e la colazione, né? Que é a parte da merenda, o café da manhã. Tem período, gente, nesse período se paga 50 euros o casal e o filho. Então vai depender muito do período. Então é muito, não é caro, gente, passar, dormir aqui, né? Almoçar, jantar e a estadia, né? E o café da manhã. Então 50 euros o casal e um filho. Olha como são lindas essas plantas. Lindas.
Como eu já falei a vocês, gente, aqui na Sicília, os restaurantes, eles custam, não custam muito caro, né? Comparado ao norte da Itália, que é um pouquinho mais caro, né? Hotel também, pousada, não custa muito caro. É claro que no período de alta estação aumenta o preço, mas mesmo assim os preços não são muito altos. Vou mostrar aqui a vocês a outra parte aqui. É muito grande esse agriturismo. Parte lá de cima. E eu vou mostrar aqui a parte da piscina. Não sei se tem alguém aqui nessa hora, que já é hora de almoço. Aqui a parte da piscina, gente. Olha como é lindo. Linda a piscina. Panorama maravilhoso. Muito lindo mesmo. Aqui é a parte da piscina. Muito tranquilo. Eu vou subir aqui, gente, vou mostrar para vocês o panorama aqui de cima. Muito lindo. Olha que lindo, gente. Esse panorama maravilhoso. Muito bonito mesmo. Tem a parte mais alta ainda. Olha que lindo aqui. Olha que maravilha, gente. A noite deve ser maravilhosa.
Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui, eu mostrando a vocês um pouquinho do agriturismo aqui na Sicília. Não esqueça de deixar um like, compartilhar aí o vídeo nas redes sociais para fortalecer o nosso canal. Tchau, tchau!